estão. E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês uma receitinha para cuidar dos pés. Hoje é dia da gente cuidar dos nossos pés, né? A gente traz tanta receitinha pro cabelo, pra pele, pras mãos, e a gente esquece dos pezinhos, né? Que são eles aí que nos sustentam aí o dia todo. Se o seu pé tá ressecado, se o seu pé tá precisando aí, tá com rachadura, tá precisando de cuidados especiais, né? Essa receitinha, ela é maravilhosa. Você vai gostar demais. Então, se você conhece alguém que tá com ressecamento aí muito grande no pé, que tá com rachadura, porque dói, gente. Rachadura nos pés dói muito, muito, muito. Não é nem questão, assim, tanto de estética, né? É questão, assim, de dor mesmo, que dói muito, muito. Então, se você conhece alguém que tá passando por esse problema, não esquece de compartilhar essa dica, essa receitinha pra essa pessoa. Tenho certeza que ela vai te agradecer, porque é muito boa. Bora lá conhecer nossa receitinha? Vem comigo! Você vai precisar de creme hidratante para os pés. Sabe aqueles que a gente compra de sebo, de carneiro? Eles são ótimos para esse tipo de receita. Agora, se você não tiver, você pode usar um creme hidratante que seja mais concentrado. O Nivea, ele é maravilhoso, tanto de latinha quanto aquele outro mesmo corporal. Ele é maravilhoso e pode usar sem ter problema. Eu não tenho Nivea, eu não tenho também esse creme aí que você tá falando. O que é que eu vou usar? Então você usa qualquer hidratante que você tiver na sua casa, tá? Eu vou fazer com hidratante, mas você pode fazer com qualquer outro. Eu vou fazer com hidratante para mostrar para vocês que é possível fazer com qualquer hidratante que se tem em casa. E vai precisar também de óleo de vaselina. Já falei muito do óleo de vaselina aqui no canal. É excelente. Inclusive, gente, você pode até passar só o óleo de vaselina todo dia nos seus pés, de manhãzinha. É maravilhoso, ajuda muito aí a tratar esse tipo de problema. O que que você vai fazer? Você vai misturar uma quantidade aí no recipiente. Não pode juntar tudo no hidratante, no creme, não, tá? Coloca aí no recipiente a quantidade que dá pra você aplicar. E aí você vai aplicar todos os dias antes de dormir. Não precisa retirar não, tá? Aplica, coloca a meia e vai dormir. Embaixo, não esquece que tem que passar todos os dias, não esquece que você tem aí que ter insistência, tem que ter aquela disciplina para poder você ter resultado, certo? Beijo para todo mundo. Se você ainda não deixou o meu like, ainda dá tempo de deixar um like nesse vídeo e também de se inscrever no nosso canal. Se inscreva e comenta aí embaixo se você conhece alguém, se você sofre com rachadura nos pés, comenta aí embaixo que eu quero saber. Tchau, tchau, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo.